Bem, estás a ver? Andar com menos... Aqui vai, ó. Siamute é um submersível de uma pessoa apenas, é o único submarino que temos para já. Precisamos de... nós temos tudo, basta só apanhar mais uns quartos. Ah, falta-nos lubrificante também. Estão a ver? Poxa, finalmente, agora deixa ver se é fácil de subir. Yeah. Mais ou menos. Pronto, é melhor do que estava. Ok, fica aí sossegado. Ai, mãe. Ok, amigos. O lubrificante. Vou já ao lubrificante. Ele apanha-se aqui das sementes. Já não é muitas. Que eu tenho sacado isto tudo. São três. Uma. Ai, duas. Três. Que já as tem, deixa eu ver. Já. Espera, onde é que está a base? Está bem. E mais alguns cristais, deixa eu ver aqui uma coisa. Dropa é esta. Portanto, mais 4 cristaisitos. Eu tentar fazer um atalho. Olha-me para esta barraca que aqui vai, meu. Olha para isto. Puro amor da santa. Está aqui um. Está o outro à direita. E está outro em cima. É assim, eu geralmente também estou aqui nestas caves, se a gente tentar ver aí uma entradazita e tal. Tá bem. Ok, amigos, bora. O oceano, pronto, é como eu já vos disse, tipo, o oceano está cheio deles. Só que há muita coisa que vocês não veem porque eu faço off-camera. Vocês não me veem e eu já farmei muita coisa. Muito metal, muito... Aí... Nice. Portanto, vamos aqui, em primeiro lugar vou guardar já a maquineta, terraformer, e vou trazer o laser cutter, ok? Fazer dois glasses. Aquilo deve ser a bateria. Dois glasses, um lubrificante. E era mais o que aquilo podia. Ixi, tenho de ir lá ver outra vez. Era... ah, já sei, uma barra... mas agora vê tudo, vai. Ué, não está aqui. Ó, oh, está. Ih, meu, está todo enterrado. Por amor da santa.
Power Cell e um titânio. Epá, isto é um bocado de coisa, é um bocado perigoso. Ficas aí preso com a cabecinha, então vai. Não te mexas daí. Ok. Deixa-me pôr esta bateria. Espera aí. Ok, portanto, acho que são 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, caralho. Ah, o Power Cell. Temos um aqui. Isto para quê? Porque eu vou começar a entrar num modo em que eu tenho que ter um submarino, estás a ver? Para ir às profundidades mais lá abaixo e tal, estar um bocadinho tranquilo. E depois, pronto, levar muitas baterias e a coisa em princípio vai-se fazer bem. Estás a ver? Andar com menos. Aqui vai, ó. Nosso bebê. Isto é que vai ser a foto. O meu primeiro carro. Ainda há pouco tempo cheguei aqui. Até já fiz um veículo. Welcome aboard, Captain. Que fixe. Só que isto tem saúde, já viram? Eu vou-te contar, eu. Isto é. Isto, sinceramente. Eu depois não sei como é que isto se. Pá, mas olha que a energia dele conserva-se para chuchu. Como é que ele é? Como é que ele. Assim coisa. É que eu quero descer assim. Estás a ver? O control não é, o C não é. Ah. Ai meu Deus. É no C. Estás a ver? Está estacionado. Ah, eu estou contente agora. Agora é o seguinte, eu tenho aí uns módulos, tenho aí uma cena. Onde é que é a entrada? Que eu tenho de ver como é que isso funfa. Isto é para o Ciclops. Ok. É um compensador. Isto basicamente é para a pressão não fazer tanto dano no aparelho. Agora, deixa eu ver como é que isto se instala. A energia não se gasta assim muito, vou-vos contar. Como é que eu acesso ao inventário? Porque depois, como é que eu troco as pilhas? Meu, isso tá. Oi, ai meu Deus. Eu tô. É, amigo, por que é isto? Ah, Power Cell. Ah, o gajo usa Power Cell. E esta alavanca aqui?
Deixa-me ver se há alguma cena para tunar isto. Colocar tipo upgrades. Deixa-me ver uma coisa. Porque eu acho que eu vou ter de criar uma estação para que aquilo possa. Oh, se estás a ver? Estação de modificação. Criei isso no Moon Pool. Só que nós ainda não aprendemos o Moon Pool. Eu acho que já aprendi uma das partes do Moon Pool, mas não na totalidade, estás a ver? Nós ainda não. Pois aqui provavelmente nós vamos poder dar upgrades e fazer coisas. Mas pronto, para já. Para já nós podemos andar com aquilo. E eu agora só quero ver aqui uma cena. Se dá para pôr a carregar uma Power Cell. Não dá. Não dá para pôr a carregar uma Power Cell. Portanto. Vou-vos contar uma coisa que não é mentira. Como é que a gente vai resolver isto? Para fazer uma bateria, é preciso. Para fazer um power cell, é preciso duas baterias. E o problema é que eu não as consigo carregar. Miguitos, aquilo vai ficar parado ali. Não vou usar isto para já. E agora? Deixa-me só ver aqui. Deixa-me aqui ver. Ah. Meu. Muito bom. Principalmente em termos de hidratação. Muito bom. Muito bom mesmo. Ok. Bom, amigos, vamos então. Já criámos o nosso veículo. Ele está ali. Vai ficar para já ficar assim. Isto também não dá. Estas coisas depois vai dar apenas quando eu tiver a estação de para poder manusear. É como se fosse uma oficina. Basicamente é a oficina. Preciso criar uma oficina. Power Cell, vou voltar a meter lá. É porque vocês viram que ele tem saúde. Tu vais ter de. Vais ter de o. Precisas mesmo da garagem. Ok. Mas já fizemos o nosso primeiro carrinho. Primeiro submarino. Olha aí, ó. Tudo bonito. Bom. Sendo assim, meus amigos, nós vamos explorar a ver se encontramos terra. Eu não vou levar mais nenhuma garrafa de oxigênio. Vamos só levar a que temos equipada, não vale a pena. Só aqui sacar mais. Já arranjámos uma forma mais ou menos de me alimentar. Principalmente água. Isto é muito bom na água. Sim, senhor, estou satisfeito. Depois, se aquilo se partir, entretanto, a gente replanta com uma delas. Ok? Ih, cara, se manda uma luz. Portanto, é isso aí. Very nice. Então, amigos, vamos para sul da Mothership, a ver se encontramos. Deixa-me dar aqui um save. A ver se encontramos. Portanto, já. Se encontramos aí terra, alguma outra coisa. Porque eu achei muito pequena aquela ilha. E depois que apanhei o compasso e realmente percebi que sul era exatamente o contrário. Portanto, a gente tinha ido pelo lado esquerdo da
da nossa estação, agora estamos a ir para o lado direito. Estávamos a ir para norte quando encontramos a ilha e agora vamos para sul. E eu vou já aqui, nem sequer vou mergulhar, porque o nosso foco agora é encontrar terra, a ver se encontramos outro tipo de sementes, porque já podemos fazer plantações e já nos conseguimos safar. Se vocês forem ver, principalmente a água é o mais chato de se encontrar, porque é um peixe específico, ou então é através do sal. Portanto, cada fibra daquilo dá-nos 10 de água, 3 de comida é bom, mas se nós encontrarmos outros tipos de comida, melhor. Deixa-me aqui ver onde é que está a nave. A 750 metros. Já não está também bem a sul. Não, eu estou mesmo atrás da Mothership, portanto. Vamos ver. Qualquer coisa, esta mostra-nos a oscilação do terreno, portanto, para os lados também nos mostra se começar a crescer alguma coisa. Tem coisas aqui debaixo. Mas não se vê nada. Ih, maluco, não se vê nada. Que horror. Vamos continuar para o sul. E espero não me arrepender. Que eu acho estranho é não haver nada para baixo. Deixa eu ver. Ih, maluco, eu não vejo nada. E será que há alguma coisa? Meu, estamos nos 130 metros. Não vejo nada. O que é isto? Espera aí, sul, sul, sul. Sou nada, eu agora quero é subir. E não se vê nada. Eu também escolhi uma altura um bocadinho. Durante a noite é chato. Mas o que é que eu estava a ver azul debaixo d'água? Não era a lua? O que é que eu vi azul? Ah, tá bem. Era aquela coisa ali. Lua. Pois, aquilo aqui é a lua. Mothership. Não parece que haja nada para aqui. Bem, eu também não tenho a noção do que é que são 750 metros. Se calhar já devíamos ter encontrado alguma cena, meu. Deixa-me afundar aqui ao máximo. Não, tem coisas aqui. Tem coisas, tem vida. Portanto, não se pode dizer que isto seja, não é o fim, tem coisas aqui. Ui, que eu não sei se consigo chegar agora. Eu estou-me a esquecer que eu não tenho garrafas de gás. De oxigênio. Ai, meu Deus. Ih, pessoal. Pessoal, está a renderizar qualquer coisa grande lá ao fundo.
Eu tenho estado aqui às voltas porque sempre a ir para sul eu já estava a deixar de ver a nave, portanto. Meu! Isto é qualquer coisa tipo enorme. Uau! Tem casas lá em cima ou é impressão minha? Aquilo não era bem a sul, portanto atrás do coisa. Eu fui para o lado. Fui para o lado esquerdo, devia ter ido mais para o lado direito. Acaba por ser sul, mas é um sul num outro ângulo da nave. Portanto eu andei aqui às voltas até que. Meu. O que são aquelas coisas lá em cima? Parecem observatórios. Ai, isto é lindíssimo. Olha lá. Ih, caraças. Deixa-me ver de baixo. Hã? O que é isto? What? Ah! Isto meu. Ai, que brutal. Bem, eu acho que não é por aqui. Oi, oi.